Tem que respeitar os mais velhos, né? Vai ter que trabalhar muito para conseguir me bater. Nós não estamos preocupados em ganhar dia, ganhar as especiais. Nós estamos preocupados em ganhar os sertões. Thank you.
continua, mas hoje você está comemorando. Tô, acho que tô. Foi eu que ganhei? Foi. Então eu tô. A sensação de largar de ré. Tava muito fácil o rali e a gente resolveu de ré. Ah, o rali tava muito fácil, vocês resolveram largar de aqui, ré. Aqui, ó, a gente tá com problema, tem que largar, a única marcha que a gente tem é a ré e vamos pra cima. Muito bem, parabéns, boa palma pra vocês de ré. Competidor largando de ré. E ele não desiste. A primeira lomba. Pode isso, Arnaldo? Muito bem. Pode isso, Arnaldo. Vai embora de ré. E vai embora de ré. Não, não acredito que ele vai embora. Vai de ré. Você fala sério? Vai de ré. Vai de ré. Até onde ele vai estar, ele vai de ré.